E é, curiosos, dentre os inúmeros desastres trágicos da história da aviação, há um em particular que é amplamente reconhecido como o mais devastador de todos. Curiosamente, essa tragédia não ocorreu no céu, tampouco foi resultado de atos terroristas, mas sim de uma combinação infeliz de fatores envolvendo erros humanos e interferência climática. O desastre aéreo de Tenerife ceifou a vida de mais de 580 pessoas na década de 70. Você alguma vez já ouviu falar do maior desastre da história da aviação? Ficou curioso? Então vem comigo que vou te contar tudo. Nesse vídeo vamos explorar em detalhes os acontecimentos que levaram a essa terrível tragédia. Mas antes, se você quer ter acesso a diversas curiosidades todas as semanas, convidamos você a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho das notificações. Nossas principais redes sociais estão abaixo na descrição. Dito isso, vem comigo e sejam todos muito bem-vindos ao canal Gerando Curiosos. No dia 27 de março de 1977, o aeroporto de Los Rodeos, em Tenerife, nas Ilhas Canárias, tornava-se palco do acidente aéreo com o maior número de vítimas fatais da história. Na década de 70, o tráfego aéreo internacional cresceu consideravelmente, levando a um aumento na demanda por voos. O aeroporto de Los Rodeos, na ilha de Tenerife, era um dos principais destinos turísticos da Europa e, portanto, um ponto de parada para diversas companhias aéreas. Naquele dia fatídico, dois voos importantes estavam programados para pousar em Tenerife. O voo KLM-4805, uma aeronave Boeing 747 da companhia aérea holandesa KLM, que partiu de Amsterdã e faria uma escala em Tenerife antes de seguir para Las Palmas. E o voo da Panam 1736, um Boeing 747 da Panam American, vindo de Los Angeles e com destino à Gran Canária. O aeroporto de Los Rodeos estava encoberto por uma espessa neblina, o que comprometeu severamente a visibilidade dos pilotos. Devido ao mau tempo em Gran Canária, o voo da Panam 1736 foi desviado para Tenerife, aumentando a movimentação no aeroporto já congestionado. Com a comunicação comprometida pela neblina, a torre de controle enfrentava dificuldades para coordenar a decolagem e o estacionamento de aeronaves. Momentos de tensão se seguiriam quando, com uma melhora temporária da visibilidade, a torre de controle autorizou os voos da KLM e da Panam a irem para a pista e iniciarem suas corridas de decolagem. Contudo, a neblina retornou rapidamente, agravando a situação. Em meio ao caos e à falta de clareza nas comunicações, o piloto da KLM iniciou sua decolagem antes de receber a autorização final da torre de controle, enquanto Panam ainda estava na pista. Após uma má comunicação dos controladores e do piloto da KLM, o piloto iniciou sua aceleração para dar início à decolagem. Quando o avião estava com aceleração total e se preparando para levantar voo, o piloto da Panam, que estava parado na pista, avistou as luzes do KLM vindo em sua direção, cerca de 600 metros à sua frente. Vendo que ele precisava urgentemente tirar o avião da frente do KLM, o piloto virou o volante do avião em direção à grama para sair da frente da aeronave que estava vindo em sua direção. Desesperadamente, os pilotos da KLM tentaram forçar a decolagem, mas o avião ainda não tinha velocidade suficiente. O nariz do avião saiu do chão, mas a cauda bateu na pista e se chocou contra o Panam, caindo logo em seguida e resultando em uma explosão devastadora e um incêndio furioso. O impacto causou a morte de 583 pessoas. Todas as 248 pessoas que estavam a bordo do KLM faleceram. E das 396 pessoas que estavam a bordo do avião da Panam, 61 sobreviveram, pois conseguiram pular da aeronave por meio das fendas que se abriram em partes da fuselagem após o impacto da colisão entre os Boeings. Ao falecido piloto da KLM, Van Zanten, que antes de acelerar, não checou se já poderia decolar, foi atribuída a culpa pela tragédia. A falta de compreensão plena de expressão em inglês pelos tripulantes do avião da KLM e controladores foi um dos fatores atribuídos à fatalidade também. Junto a isso, os controladores não teriam entendido que os pilotos avisaram que já estavam decolando, quando deveriam estar parados na posição de espera. No dia 6 de novembro de 1978, depois de passar por uma reforma desencadeada pelo acidente, o aeroporto de Los Rodeos tornou-se Tenerife Sul. Dessa vez, a estrutura foi construída ao nível do mar, o que evita a ocorrência de neblina. Tardia, a mudança tendia ao objetivo de ao menos evitar acidentes, como o de 1977, em aterrissagens futuras. O acidente de Tenerife
provocou um choque na comunidade internacional e desencadeou uma série de mudanças significativas na indústria da aviação. Novas regulamentações foram implementadas para melhorar as comunicações entre tripulações e torres de controle. Além disso, os protocolos de segurança foram aprimorados, incluindo melhor treinamento para pilotos para evitar tragédias semelhantes no futuro. O acidente serviu como uma dolorosa lembrança de que a segurança deve ser sempre a prioridade máxima na aviação comercial. Me conte aqui nos comentários, você tem medo de viajar de avião e conhecer essa história tão comovente? E também deixe nos comentários temas que vocês gostariam de ver aqui no nosso canal. E se você ainda não se inscreveu, te convido a fazer isso agora mesmo, para que você não perca vídeos fascinantes no futuro. Muito obrigado por ter nos acompanhado até aqui e te espero na nossa próxima aventura, curiosos!